Oi pessoal, bom dia. Esse vídeo aqui que eu, quer dizer, esse vídeo, essa orquídea, eu fiz o um vídeo dela plantando ela aqui desse vaso, que ela tá bem desidratada, ela não quer desenvolver raízes. Aí coloquei ela aqui só do carvão. Aí ela tem esse cake aqui há muito tempo, só que ele também não desenvolve raiz nada. Aí eu peguei, tirei ele de outro vaso que ele estava plantado e coloquei ele aqui. Só que eu fui olhar, pesquisar. Enquanto ele tiver esse cake aqui, quer dizer, ela não vai desenvolver. O que que eu vou fazer então? Eu vou tirar ele aqui desse cake. É esse cake aqui, quer dizer, eu vou tentar salvar um dos dois, ou o cake ou a planta, né? Essa defal. Então eu vou tirar ele daqui. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui, que eu tô filmando sozinha aqui. Aí eu vou tirar o cake e plantar em outro lugar. Porque fui meditar, enquanto o cake tiver nela, ela não vai desenvolver. Deixa eu tirar o cake aqui, dar um tempo aqui rapidinho, agora eu volto. Olha aí, já tirei aqui, ó, o cake que tava aqui e botei ela aqui pra ficar firme aqui do vaso. E agora torcer, né, que saia novos brotos, raízes. E aqui tá o cake, pessoal, olha só, não tem raiz, olha só. Só duas raízes, entendeu? Ele tá bem desnutrido, como se diz. Então eu vou agora plantar ele, colocar ele num lugar, plantar ele ali no tronco que eu tenho. E agora eu mostro pra vocês, tá, pessoal? Oi, pessoal, aqui ó, eu plantei ela aqui nesse toco de madeira. Eu já tenho uma aqui plantada. É uma defal. Tem essa aqui que é um oscídio. Aí agora plantei ela aqui, o cake que eu tirei daquela, coloquei ela aqui. Vamos ver agora, né, se ele vai reagir. E quando ele reagir, começar a sair brotos, aí raiz, eu faço outro vídeo mostrando pra vocês se deu certo mesmo ou não, tá bom, pessoal? Então é isso aí, joinha pra todos vocês, beijo, fiquem todos com Deus, tá? Depois nós estamos aí de novo qualquer hora. Beijão.